tudo pronto para o sorteio da Loto Fácil. Vamos começar? Agora é a hora. Bolas posicionadas. Boa sorte para você que apostou. Valendo! Globo carregado, embaralhando 25 bolas numeradas de 0 a 25. Começou o sorteio da Loto Fácil. Bola azul número 05. Azul 05. Loto Fácil, fácil de jogar, fácil de ganhar. Bola verde 03. Bola verde número 03. E aí, começou marcando. Você ainda tem chances. O sorteio está só começando. Bola azul número 25. Azul 25. Quina, foi o primeiro sorteio da noite, já com todos os procedimentos concluídos. Agora você conferindo o sorteio da Loto Fácil. Bola azul número 15. Azul 15. Na sequência da Loto Fácil, sorteio milionário da Mega Sena. Fique atento. Bola verde número 23. Verde 23. Foram sorteados 5 números. Faltam 10. Boa sorte para você que apostou. Bola marrom número 14. Marrom 14. Este é o concurso de número 2039 da Loto Fácil. Mais uma bola saindo do globo. Branca, número 10. Bola branca, 10. Este prêmio pode sair para você hoje. R$1.500.000 é o prêmio estimado na Loto Fácil. Bola laranja, número 19. Laranja, 19. Loterias Caixa, já pensou? Pode chamar que a sorte vem. Bola marrom, número 24. Marrom, 24. O globo girando, você chamando, a sorte chegando. Bola vermelha, número 01. Vermelha, 01. Foram sorteados 10 números, faltam 5. Na Loto Fácil você ganha, acertando 11, 12, 13, 14 ou 15 números. Bola vermelha, 21. Bola vermelha, número 21. Está anotando tudo. Calma, você ainda tem chances. Vamos seguir sorteando. Bola amarela, 02. Amarela, 02. Bola rosa, 06. Rosa, 06. Faltam 2 números. Falta pouco. Estamos na torcida. Boa sorte para você que apostou. Bola marrom, 04. Marrom, 04. Agora, hein? Sua sorte pode vir com este número. O 15º e último número da Loto Fácil. Bola vermelha, número 11. Vermelha, 11. É hora de conferir as 15 dezenas sorteadas no concurso 2039 da Loto Fácil. Confira comigo. 05, 03, 25, 15, 23, 14, 10, 19, 24, 01, 21, 02, 06, 04 e 11. As auditoras confirmam os números sorteados na Loto Fácil? Sim, confirmo. Sim, confirmo. Obrigado. A sorte estava na sua aposta. Logo após a apuração, você poderá saber de onde são as apostas vencedoras ou se o prêmio está acumulado acessando a página da Caixa na internet. loterias.caixa.gov.br